Agora eu tenho um recado para quem é da região de Araçatuba. Olha um evento muito bacana que vai juntar solidariedade e atividade física. Eu volto a conversar ao vivo com o repórter Vitor Moretti. Vitor, explica que evento é esse? Oi, Jéssica, de novo para você. E agora de volta para falar de coisa boa, de saúde e bem-estar. Né? Só que, é, para ficar bem claro, são. Primeiro, o treino, né, o segundo treino, manipules e depois tem a corrida, manipules, a corrida e a caminhada. Quem vai passar mais informações para a gente é a Andréia Lúcia Mendizani, que é farmacêutica e organizadora do evento. Muito boa tarde para você. Explica para a gente, vamos por parte. Primeiro, tem um treinão, né Andréia? Isso, boa tarde a todos, primeiramente. Isso mesmo, Vitor. No dia 2 do 11, agora no feriado de finados, às 8 horas, a largada é aqui mesmo, na, na farmácia manipules. Será o nosso segundo treinão solidário. Né? Para isso, o participante é, tem que trazer um litro de leite que nós vamos doar a uma instituição, que, ele, que eles mesmos vão escolher. É importante ressaltar que esse treinão tá, está aberto para todo o público, não paga nada e depois tem a corrida e a caminhada. Sim, nesse treinão, os, os participantes já vão reconhecer os percursos da corrida e caminhada Manipules, que ocorrerá no dia 11 do 11, aqui mesmo, a largada e chegada vai ser aqui na rua Floriano Peixoto, 418, a formação Manipules, às 8 horas também. Importante assaltar que o atleta e o participante de Aracatuba e região tem que retirar o seu kit atleta no dia 10 do 11, das 2 às 6 horas da tarde. Agora, os outros atletas das regiões assim mais afastados, Façada dessa tuba, retira no mesmo dia da, da corrida às sete e meia é, da manhã. E qual que é o objetivo? Sim, é, nós sabemos né, que o, a cada ano, isso é, são dados do INCA, 600 mil casos de câncer vão aparecer. E desses 600 mil casos novos, 50% poderiam ser evitados com mudança de, de hábito de vida. Então, a farmácia Manipulis não preza só curar, e sim a prevenção. Porque nós sabemos que a prevenção, a conscientização, a conscientização da prevenção do câncer, salva vidas. E é muito importante lembrar, as pessoas devem fazer uma inscrição, né, André? Isso é muito importante. A inscrição se dá de duas maneiras: é, ou elas vêm até a farmácia Manipules, né? Preenche a ficha, ou pelo site, pela internet. O site é streetracebrasil.com.br. E se tiver dúvidas, pode ligar aqui também. Ah, sim. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem ligar daqui para a gente. O telefone é 18-3622-2933. Ou procurar-nos aqui mesmo, pessoalmente, na rua Floriano Peixoto, 418. Estamos esperando todos vocês. Tá? Será uma grande festa. Tá certo. Muito obrigado pelas suas informações. Jéssica, eu volto com você. Tá certo. Então, um evento imperdível. Obrigada, Vitor, pelas informações.